Fala galera, Tori Games BR na área, tudo bem com vocês rapaziada? Tô de volta aqui com o último episódio da nossa Copa do Mundo com a Argentina, tá bom? O último porque a gente tá na final, ou a gente ganha ou a gente vira vice. Mata-mata aqui, só pra deixar vocês relembrando aí, Portugal pega a Argentina, no quarto lugar ficou a Alemanha, terceiro lugar a Suíça. Vamos ver os artilheiros aqui da Copa, por enquanto, ó, Mesut Özil tem 6, Timo Werner tem 6, Lukaku com 5, João Mário com 5, Messi tem 3, então é muito difícil a gente conseguir pegar aí artilharia, tá? Tá bom? Messi 3, Paulo Dybala 3, a não ser que eles metam 3 gols aí em Portugal, fica difícil pegar artilharia, tá bom, rapaziada? Esqueci de ver assistência. Assistência Dybala é o líder com 4 assistências, depois vem Mesut Özil com 3. Vamos tentar estourar o botão do like, beleza, galera? Vamos tentar bater o recorde de likes aqui na Copa do Mundo. Tava pedindo sempre 3 mil likes, vamos tentar bater aqui 4 mil likes, hein, molecada? Vamos pegar, então, Portugal, Cristiano Ronaldo contra Messi. Quem será que vai ganhar a primeira Copa do Mundo? Lendário, 5 minutos, o tempo tá bom. Vamos analisar aqui o banco de reservas, ver se eu coloco alguém aqui no banco. Será que alguém merece? Eu vou tirar o Romero porque eu nunca utilizo o goleiro no reserva, cara. Vou mandar o Higuaín pro banco. Quem sabe eu dou uma chance pro Higuaín entrar na final aí. E vambora então. Vamos jogar no Luzhniki Stadium. O mais bonito que eu achei até agora foi o Sok, que a gente jogou as quartas de finais. O Luzhniki foi inaugurado em 1956, 80 mil é a capacidade dele. É o mesmo estádio da semifinal que a gente pegou a seleção da Alemanha. Ai, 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 Messi ou CR7, quem vai ganhar a primeira Copa do Mundo? Estamos vendo o CR7 já aquecendo, é um monstro, e aí tá o outro monstro, hein? Os dois melhores do mundo vão se enfrentar na final da Copa do Mundo, e que final de Copa do Mundo, meu Deus do céu, meu Deus do céu! Quero ver a escalação de Portugal, como é que tá, hein? Capitão, acho que é o José Fonte, é isso? Temos o Rui Patrício. CR7, achei que fosse CR7 fosse ser campeão, né? Foi campeão não, caramba, capitão. Pelo amor de Deus, vou dar azar pra eu mesmo, hein? Messi tá capitão, Jerônimo Rulli. Nosso time tá jogando bem pra caramba. O jogo contra a Alemanha me deixou muito preocupado, cara. Nossa, na semifinal foi nervoso o bagulho, hein? Jesus amado, foi tenso. Olha a taça. A tão querida taça da Copa do Mundo. Que a gente tanto deseja, né? Vamos lá, Argentina. Vamos lá pegar nossa taça do mundo, pô. Pepe. Tô vendo aí também o Guerreiro. William Carvalho. Eu vi que o André Silva tá lá na frente também. E diga-se de passagem, esse uniforme de Portugal é lindo demais. Seleção portuguesa vem então com Rui Patrício no gol. Semedo, Fonte, Pepe e Guerreiro na linha defensiva. Carvalho como volante. Um pouco mais aí afastado no meio campo tem o Bernardo Silva. O Bruno Silva, acho que é isso, né? E o outro cara não vi. E lá na frente, Ronaldo e também o André Silva. Quanto Silva no time, hein? E nosso time vem com Rulli na linha defensiva, Mercado, Fazio, Otamendi e Marcos Rojo. No nosso meio campo, Banega, Dybala e Lucas Biglia. E nosso trio de ataque, Paulo Dybala, aliás, Messi, Icardi e Di Maria. Vamos lá, Argentina! Quem será que vai levantar pela primeira vez o caneco de campeão do mundo? Vamos lá! Bola rolando pro primeiro tempo. Vamos lá, ó. Passou bonito aqui, ó. Ah, Paulo Dybala conseguiu ajeitar pra Banega. Bateu de fora. Desvia na zaga. Cuidado com o Banega, que o Banega é perigoso estando de fora da área, hein? O cara marcou 2 golaços já e podia ter sido o terceiro. Vamos lá, Argentina. Vamos lá, ó. Isso. Boa. Vamos lá, Dybala. Conseguiu girar. Tá com a bola aqui ainda o monstro, hein? Girou camisa 21. Vamos lá, olha aqui, ó. Vamos lá, fácil. Quase camisa 4 faz o gol. Olha Portugal. Fica em cima, mano. Meu Deus do céu. Passou perto o chute do Bernardo Silva ali, hein?
Perigoso, tem que ficar esperto com camisa 11, ó. Bateu ali. O Fazio foi com delay, né? A bola passou daí que ele se afastou da bola. Lionel Messi mandou aqui na área. Olha o Icardi. Defesaça. Pega aí, ó. Meu Deus. Gol da Argentina. Mercado. Olha que comemoração maravilhosa, rapaz. Foi Patrício, hein? Defendeu a cabeçada ali, mas depois, mas não deu, né? Defendeu a cabeçada do Icardi no rebote Mercado, conseguiu cabecear. E quase que o Guerreiro tirou, mas a bola entrou, vocês podem ver no replay aí, né? A bola passou inteiramente pela linha antes de bater no peito do Rafael Guerreiro, ó. A Argentina já vai abrindo 1-0 em cima de Portugal. Uá. Boa seleção. O Patrício não ficou nada feliz, hein? Olha que comemoração maravilhosa. Vamos lá, Argentina. Olha o CR7 no contra-ataque, mano. Bateu! De longe, hein, CR7, tá? Tentou arriscar aí uma mitagem, digamos. Bateu forte ali, mas o Jerônimo Rulli não chegaria na bola se ela fosse pro gol. CR7 aí todo tristonho. Vamos lá, Icardi. Passou bonito. Lucas Biglia. Olha o Icardi passando de volta ali. Faz o seu, meu querido. Faz o seu. Gol! Icardi! Camisa 40. Tá jogando muito na final, hein? Participou do lance do primeiro gol. Fez o segundo gol. E a torcida argentina vai comemorando e vai ficando mais perto ainda de gritar campeão do mundo, meus amigos. Belo chute de Mauro Icardi. A Argentina 2-0, primeiro tempo ainda. Eu acho que dá pra dar uma respirada mais aliviada agora. Olha Portugal, os caras estão vindo com perigo. Ih, CR7 tá com a bola, vai bater. Meu Deus! CR7 tá tentando, mas não tá entrando, graças a Deus. O cara é bom, o cara é mito, o cara é monstro, ó. Passou longe essa, hein? Vamos lá, time, vai acabar o primeiro tempo. Quem sabe a gente faz mais um. Olha o Dybala, olha o Dybala, bateu! Gol! Dybala! Mandou a máscara, rapaz! Paulito Mito! Nosso artilheiro isolado da Argentina com 4 gols. A Argentina vai fazendo 3-0 na seleção portuguesa. Mano, não vou falar que tá ganho, porque os caras são bons, mas dá pra respirar bem tranquilo no segundo tempo, hein? Paulo Dybala. Precisa fazer mais 2 gols pra assumir a artilharia da Copa. Mas pelo menos é o artilheiro aqui da seleção, né? Dybalita, o mito, Rui Patrício tá puto da vida, mano. Fim de primeiro tempo, rapaziada. 3-0. Não esperava que fosse tranquilo assim. Mas tá ótimo, né? Eu acho que estamos com uma mão na taça, eu diria. Mas não podemos relaxar porque Portugal é perigoso e eles podem virar, hein? Temos aí viradas astronômicas que acontecem no mundo do futebol. E não podemos jogar com tranquilidade, né? Não podemos jogar com tranquilidade. 8 chutes do lado da Argentina contra 3 chutes do lado de Portugal. 53% de posse de bola do nosso lado. E o principal jogador do lado de Portugal é o Cristiano Ronaldo, né? Só ele que tá chutando no gol. Olha, Portugal. Meu Deus, William Carvalho. Vai, Banega. Não deixa passar a bola, não. Os caras estão doidos pra marcar o primeiro gol, mas a nossa zaga tá bem. Escanteio, Bernardo Silva na bola. Marca o CR7 aqui, ó. Tira. Boa, Rulli. Afasta. Isso, rapaziada. Meu Deus do céu. Dá a bica, Fazio. Oh, meu Deus do céu. Não consegui dar a bica ali, mas tô... Ufa. Boa, Dybala ali, ó. Passou bonito. Invade, Biglia. Isso, moleque. Bateu. Defesaça do Rui Patrício. Lá vem Portugal. Nossa, achou o cara sozinho ali. Fica em cima, Rojo. Passei reto, hein. Nossa, o cara sozinho. Boa, Otamendi. Nossa, passei errado. Olha aqui, o João Mário bateu. Pra fora. Substituição em Portugal. O Adrien Silva tá saindo, entrando o João Moutinho. E também saiu o André Silva. Só não vi quem que entrou, tá? Porque eu cortei sem querer a cena. Escanteio. Bernardo Silva, camisa 11. Mandou lá na área, vai Rulli. Isso. Sobrou no pé do cara. Tentou bater de prima, hein? Queria fazer uma mitagem aqui. Não deixa bater, não. Nossa zaga tá jogando muito bem, rapaziada. O William Carvalho tá tentando cavar um pênalti, né?
Boa! Boa! Olha, Portugal! Cuidado, fica em cima. Caramba, isso! Aí, rapaziada, contra-ataque na velocidade. Vamos lá, Messi. Passa lá, rapaz. Isso! Vamos lá, camisa 10. Tu é um monstro. Vamos lá, faz o seu, ó. Tirou bonito. Bateu! Gol de Lionel Messi! O camisa 10, capitão, deixou os gols no dele na final e se iguala a Paulo de Bala, os dois com 4 gols marcados. Deu um drible bonito em cima do Pepe, bateu tirando ali do Rui Patrício. 4-0 em cima de Portugal, rapaziada. Boa, Messi. Eu vou tirar o Icardi, eu vou colocar o Higuaín pela primeira vez para jogar um pouco. É, eu vou colocar o Paredes no lugar do Banega e vou tirar o Di Maria e vou colocar o Agüero. Tá saindo o Icardi, tá saindo... Olha, o Agüero cumprimentou ali o nada, mano, o Gasparzinho. Que isso, Agüero? Tu tá muito louco dos bagulho aí, hein, cara. Tá saindo o William Carvalho, entrando o Danilo. Portugal tá perdendo por 4-0, colocou um volante em vez de colocar mais um atacante, né? Vai entender. Olha, Portugal no contra-ataque, fica em cima. Ih, meu Deus do céu, achou ali o cara livre. Nossa, o CR7! Tô até com dó do Cristiano Ronaldo, cara. Perdeu muito gol já hoje. Só ele que tá jogando ali na frente, né? Não tem mais ninguém, ó. Terceiro chute perigoso, terceiro do Cristiano Ronaldo. O Guerreiro ficou meio puto aí. Não sei com o quê. Olha o CR7! Taca a bola aqui, é perigoso, português. Conseguiu inverter a bola. Tira daí, Fázio. Boa. Olha aqui de novo, mano. Olha ali o cara sozinho. Rulli! Contra-ataque, contra-ataque, ó. Isso! Vamos lá, Agüero. Dispara, Agüero. Dispara, Agüero. Faz o seu, rapaz. Faz o seu. Nossa, na trave, meu irmão. Olha lá, olha lá, olha lá. Patrício pegou. Deve ser o último lance, hein? Deve ser o último lance. Paulo de Bala, passa pro Messi ali, ó. Isso! Vamos lá, Messi. Caramba, caramba. Nossa, tem muita gente aqui em cima, mano. Paulo de Bala ajeitou ali no meio, bateu! Quase que o Biglia faz o quinto! Vamos lá, Juizão. Já passou 4 minutos. Finaliza essa parada pra gente erguer a taça, vai. Finaliza aí, Juizão. Ih, sobrou aqui, ó. Higuaín conseguiu girar bonito, bateu! Pra fora! O juiz não acaba, cara. Quase 6 minutos e ele não termina. Vamos lá, Juizão. Acaba essa parada aí, pô. O Juizão acho que quer que saia um gol. Fim de jogo! Argentina é campeã do mundo! Lionel Messi pela primeira vez vai erguer o caneco de campeão do mundo pela seleção da Argentina, rapaziada. Ai, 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 conseguimos aqui. Nosso objetivo, que era levar a seleção dos hermanos ao título. E que jogo, hein? Que jogo. Pena que a seleção de Portugal, o único cara que jogou bem aí foi o Cristiano Ronaldo, né? Ele foi o único cara que ofereceu perigo para o nosso time. Aí tá o nosso capita, Lionel Messi, mais do que merecido, ganhando a sua primeira Copa do Mundo. Parabéns, hermanos. Olha que taça linda, cara. Paulo de Bala e Messi foram os artilheiros aqui da Argentina, mas não conseguimos pegar a artilharia da Copa, né? É campeão! É campeão! A Argentina, a torcida maravilhosa, sempre nos apoiando em todos os jogos, desde a fase de grupos até agora. A Argentina 100%, não perdemos e nem empatamos nenhum jogo aqui nessa Copa do Mundo. Olha que coisa linda que tá essa animação, cara. Olha, Messi, monstro! Nossa, meu Deus, coisa maravilhosa, cara, ó. Mais do que merecido essa taça, esse título aqui para a seleção dos hermanos, hein? Chegaram perto em 2014 e agora vencemos de vez. Música.
Vamos ver quem foi o melhor jogador em campo, rapaziada. Foi o Mauro Icardi com a nota 9.6. Sampaoli, eu podia ter levado o cara pra Copa do Mundo, né, mano? Vencemos aí, galera, campeões. 15 chutes da Argentina contra 11 de Portugal e mesmo assim eles não conseguiram marcar nenhum gol. Aí tá a tabela, Argentina campeã. Conseguimos o nosso objetivo, rapaziada. Obrigado por todo mundo que acompanhou aqui a nossa Copa do Mundo com a Argentina. O artilheiro foi o Mesut Özil. E o líder de assistências foi o Mauro Icardi e o Paulo Dybala com 4 assistências cada um. Os artilheiros da nossa equipe foram Messi e Dybala, cada um com 4 gols marcados. Beleza, molecada? Se vocês quiserem que eu faça mais uma Copa do Mundo aqui, é só vocês me falarem com qual seleção vocês gostariam que eu fizesse, tá bom? Ou a gente pode pegar uma bem fraca como Irã, Marrocos, Arábia Saudita, ou até pegar a Nigéria, ou então pegar uma seleção como a Bélgica, a França ou mesmo o Brasil. Vocês falem aqui nos comentários se vocês querem mais uma Copa do Mundo, tá? Mas pra isso precisamos bater a meta aí, vamos tentar bater os 4 mil likes. Tamo junto, valeu, falou!